Paulo Roberto da Costa, mais conhecido como Galo. De infância humilde, começou a trabalhar ainda na adolescência como auxiliar de limpeza e apresentador de espetáculos circenses. Ingressou na carreira de comunicador como radialista em diversas emissoras do estado. Ingressou na carreira de comunicador como radialista. Na sequência, consolidou-se como um dos principais apresentadores de televisão do estado. É presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Juventude e membro das Comissões de Cultura, das Relações Federadas e Assuntos Metropolitanos e de Obras Públicas, Transportes e Comunicação. O deputado Galo exerce seu primeiro mandato na Assembleia Legislativa do Estado.